Hã? Não. Vambora. Eles vêm aqui ter que eles já vêm, olha, já aí vêm. Olha, o Anik também veio agora. Opa! Estou dando marcha atrás. O teu pai não veio? Xê. Não, não. Foi o Tais. Eu tenho a certeza que só tem só obra dele. Para a próxima compras uma máquina na copa. Tens aquele lá tipo 20 gigas. Ele acredita um. Trabalhava. Então, tudo bem? E da Champate? É? Eles querem ir a Champate. Ah. Oh Rui, parece uma velha de 80 anos. É zelha depois de aprender a cair, isso é que é zelha. Desce, vira demais, depois mete a marcha atrás, ganha uma velocidade, ali na curva, direito para cima. Levanta esta pata, chega para o pé deste. Começa a andar lá para trás, meu. Bora! Até aqui, até aqui não gaste a rir. Agora vamos lá em cima. Depois tu fazes para a tua palma. E nós vimos, corremos ainda, apanhamos. Sim. Apanhamos sempre. Nós vimos o cabelo branco. Olha, viu o Rui, não vi ver a cabeça. Eu para a próxima, vejo 5 litros de vinho a ver. Até o espaço está à frente. Ah, já vai, já vai. É, Carlos? Devagarinho vai, meu. O que é que dizes? Está bom. Ou queres ir de para o segundo dia está bom. Queres ir de chimais? Pode ser, mas... Hã? Queres tirar depois? Não, não, já chega. Ele tirou duas, chega. Para as minhas capacidades já está bastante bom, não? Pá, não falem de trabalho hoje. Isto está a filmar e vai ficar aqui tudo. Oi, Isabel, vamos. Como é que está o Vinicius? Estava aqui a tirar a porta. Quem? Ele disse que estava aqui? Ele disse que vinha, estava a chegar. Vamos lá então. Aqui é este joelho, foda-se. Caralho, doía-me este. É mais este que este.
Ó o taque! Ó Rui! Manda aqui. Está aí.